E tem 17 processos, 48.500, 11, 10, 2014, 98. Recurso administrativo interposto pela Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica em face do auto de infração número 82 de 2014 da SFE, que aplicou penalidade de multa em recorrência de fiscalização do andamento das obras e do cumprimento dos planos de operação e manutenção para garantir o atendimento e a qualidade do fornecimento de energia elétrica a Porto Alegre, cidade sede da Copa do Mundo FIFA 2014. Diretor relator original, Dr. Tiago Correia, e agora relator do voto visto, o diretor Romeu Donizete Rufino. Bem, esse é o último dos três processos que naquela reunião eu pedi vista em função de dúvidas com relação à questão da dosimetria. Então, naquela reunião, ou seja, 1º de setembro, na 32ª reunião, por coordenado da diretoria, pedi vista o processo que tem por objeto avaliar a recurso administrativo em epígrafe, que em razão de dúvidas quanto aos critérios utilizados para a dosimetria das penalidades, considerando a discricionariedade na decisão, relevância e de cada parâmetro estabelecido pela Resolução Normativa 63. O voto do diretor relator foi no sentido de conhecer e no mérito dar aprovimento parcial ao recurso interposto pela empresa Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica, CED, em face do auto infração 082/2014 da SFE, de 17 de outubro de 2014, que estabeleceu multa de pouco mais de R$ 4.941.000, correspondente à soma de duas multas aplicadas pela superintendência em decorrência das não conformidades N3 e N4. Ação fiscalizadora realizada pela SFE, que visava garantir o atendimento e a qualidade do fornecimento de energia elétrica a Porto Alegre, cidade sede da Copa do Mundo da FIFA 2014, ocorreu entre os dias 7 e 11 de abril de 2014, tendo sido registradas 5 constatações e 5 não conformidades no relatório de fiscalização, parte integrante do termo de notificação daquela fiscalização, isso emitido em 8 de maio de 2014. As duas multas que somadas resultam em 0,21% do faturamento anual líquido do período de agosto de 2013 a julho de 2014, da CED, que corresponde a pouco mais de R$ 2.352.000, foram enquadradas como penalidade de multa do grupo 3, conforme disposto no inciso 4 do artigo 6º da resolução 63/2004, que diz que constitui infração sujeita à imposição de penalidade, multa do grupo 3, operar ou manter as instalações de energia elétrica e os respectivos equipamentos de forma inadequada em face dos requisitos legais, regulamentares e contratuais aplicáveis. Em 12 de 11 de 2014, a CED interpôs recurso administrativo. Em 10 de abril do mesmo ano, em sede de juízo de reconsideração, a SFE decidiu manter os termos da sua decisão exarada no auto de infração 82. Instada pelo relator, a PGE emitiu o parecer em número 0249, de junho de 2015, opinando pelo improvimento do recurso, mas admitindo ser possível a eventual conversão da penalidade pecuniária em advertência, desde que a diretoria da ANEEL entenda que as consequências da infração foram de pequeno potencial ofensivo e que não houve a autuação por idêntica infração nos últimos 4 anos. No dia 1º de setembro de 2015, durante então a 32ª reunião por coordenada da diretoria, o relator proferiu o voto que motivou o voto visto. O relator alterou a dosimetria proposta pela SFE para as duas não conformidades por meio de redução do quesito abrangência de 100 para 50%, redução do agravante relativo a sanções anteriores de 80 para 60% e a redução da multa final em 10%, considerando o esforço empenhado pela CE em realizar as correções como pode ser visto no quadro a seguir. Então, aí tem um quadro que mostra a situação, então, da valor originalmente aplicado e o que propõe o relator.
Bem, como se observa no relatório, o recurso recebeu parecer desfavorável da SFE e da PGE, mas teve entendimento diverso em parte por parte do relator quanto à dosimetria aplicada nas duas não conformidades. Primeiro, com relação à não conformidade de número 3, quanto à abrangência. Então, a N3 decorre de a CED não ter realizado inspeção adequada e correção das irregularidades nas subestações prioritárias em inobservância ao disposto no seu contrato de concessão, de modo a garantir a confiabilidade do seu sistema elétrico. A concessionária constatou 20 irregularidades em sede em 7 subestações, ao passo que a equipe de fiscalização constatou 64 irregularidades para as mesmas 7 subestações. A CE argumenta que concentrou sua fiscalização nas situações que pudessem apresentar risco ao abastecimento durante a Copa do Mundo e que pudessem ser corrigidas em tempo para o evento. Já a SFE realizou fiscalização mais abrangente, tendo identificado irregularidades não vinculáveis ao suprimento durante a Copa. Esse provavelmente foi um dos motivos da divergência entre as irregularidades apontadas pela fiscalização e as registradas pela SCED. No seu voto, o relator considera que assiste razão à CED, entende que o objetivo da fiscalização não excluiu a possibilidade de uma fiscalização ampla, mas considera que o foco deveria ser a fiscalização das obras e equipamentos cuja existência, operação ou manutenção fossem essenciais à garantia do atendimento durante o evento. Nessa direção, observa que apenas um número pequeno das irregularidades constatadas parece capaz de causar alguma ameaça ao atendimento. Por essa razão, julgou o relator que a abrangência de 100% adotada no cálculo da multa tenha sido demasiado severa, devendo sofrer atenuação. Para tanto, sugeriu que a abrangência fosse reduzida para 50%. Acompanho o relator nesse ponto. Considero que o objeto do TN deve ser concernente às instalações destinadas a suprimento para as instalações relacionadas à realização da Copa do Mundo, cuja abrangência, portanto, não se estende a outras obras e equipamentos da concessionária. Quanto às sanções irrecorríveis, quanto à questão das sanções irrecorríveis anteriores, a SFE considerou a ocorrência de 17 sanções administrativas em desfavor da concessionária nos últimos 4 anos, o que redundou num percentual de 80% para esse quesito, considerando o procedimento da SFE de relativizar as sanções por quantidade conforme o quadro seguinte. Aí tem um quadro que é adotado pela SFE, que pondera a quantidade de sanções e o percentual. O relator, por seu turno, considera que esse método, ao considerar apenas o número de sanções existentes, induz à pressuposição de que todas são de mesma gravidade que a multa em análise. Com tal entendimento, propõe o estabelecimento de uma correlação de equivalência entre a multa em análise e as sanções irrecorríveis, de forma a poder-se atribuir um peso ao passado em relação ao presente, de forma a que a agravante à multa seja proporcional à quantidade de multa de mesma natureza ocorridas. Fazendo as conversões necessárias para trazer todas as não conformidades para uma mesma base sancionatória, propõe reduzir o percentual de 80% para o patamar imediatamente inferior de 60%. Minha divergência nesse caso não é com relação ao mérito da proposta, mas quanto à oportunidade. Entendo que a aplicação do procedimento sugerido pelo relator deva ser precedida de avaliação técnica pela agência e, caso julgado adequado, incorporado aos procedimentos padrão das fiscalizações,
com divulgação aos agentes setoriais. Assim, para o caso real em tela, considero mais adequado seguir o procedimento que já vem sendo utilizado pela SFE e que é de conhecimento geral, uma vez que a concessionária, ciente de suas irregularidades anteriores e que essas pesariam no valor de uma eventual nova infração, buscasse ser mais eficiente. Quanto aos atenuantes, quer dizer, essa ideia do relator, eu acho que até num aperfeiçoamento da norma também pode caber. O que eu acho aqui que não é apropriado é, assim, adotar num caso muito específico e particular, sem ser um procedimento a ser observado em todos os processos. Quanto, então, aos atenuantes, por considerar que a CE teria se empenhado em realizar as correções, o relator entende que a falta de regulamentação específica, a multa deve sofrer redutor de 10%. Não posso também concordar com essa proposta, entendo que a discricionariedade da aplicação da penalidade deva considerar para cada infração a gravidade, abrangência, danos, etc. No entanto, não vejo como conceder um desconto de caráter geral para um conjunto de diversas penalidades. É a mesma lógica que foi analisada lá no item 15. Ademais, no caso, a suposta atitude mais efetiva da concessionária no trato de suas instalações deverá ainda ser comprovada, considerando a quantidade de sanções administrativas e recorríveis já aplicadas a ela. Também aqui é muito semelhante à concessionária que foi objeto daquela análise, no caso, a Amazonas, né? Com relação à não conformidade N4, a N4 decorreu de a CED não ter realizado inspeção adequada, tampouco corrigido irregularidade nos alimentadores prioritários em observância ao disposto no seu contrato de concessão, de modo a garantir a confiabilidade de seu sistema elétrico. O relator aplicou essa não conformidade às mesmas premissas que utilizou para a análise da não conformidade N3, valendo, portanto, da mesma forma, as considerações que fiz para a dosimetria proposta. É a mesma lógica que na anterior. Com relação ao desconto de 10%, em seu voto, o relator considerou ainda que, em razão, abre aspas aqui, uma citação do relator, em razão de o agente ter se empenhado em realizar a correções, entendo que na falta de regulamentação específica, a multa deva sofrer redutor que sugiro seja de 10%. Essa é a proposta do relator. Não posso também concordar com essa proposta, entendo que a discricionariedade da aplicação da penalidade deva considerar para cada infração a gravidade, a mesma aqui a análise que eu fiz no anterior. Dosimetria, fazendo os cálculos, a dosimetria que proponho para a não conformidade N3 passa a ser de 0,0525%, ao invés de 0,0425% proposto pelo relator e de 0,105% aplicado pela SFE. Observe que segui a proposta do relator para quesito abrangência e mantive a dosimetria proposta pela SFE para as demais, sem utilizar o processo de atenuação de 10% proposto pelo relator. Em resumo, foi essa a meu encaminhamento aqui. Os cálculos resultam em valor de multa para não conformidade N3 de R$ 1.235.000, pouco mais que isso. Registre-se que o valor original decorrente do auto de infração da SFE, como já visto, foi de pouco mais de R$ 2.470.000. Ao passo que a proposta do relator foi de R$ 900.000, já com redutor de 10%, pouco mais de R$ 900.000. Então, a minha proposta fica num patamar intermediário. Para a N4, os valores são os mesmos, os critérios, né? Dessa forma, a soma das duas multas resulta, o valor também é o mesmo, resulta o valor de final de R$ 2.470.633,20, que representa 0,105% do valor do seu faturamento anual no período de agosto de 2013 a julho de 2014, não 13.
Então, o quadro a seguir mostra o cálculo feito pela não conformidade, para a não conformidade de N3 e, por consequência, para a N4 também, que é o que eu já, de alguma maneira, resumi. Então, o quadro comparativo, o seguinte mostra o comparativo entre a dosimetria e o consequente valor da multa, proposto pelo SFE, pelo relator e pelo voto de vista que está, então, aí demonstrado. Então, passando ao dispositivo, do exposto do que consta do processo, voto por conhecer e dar provimento parcial ao recurso interposto pela CED em face da notificação 82/2014 da SFE para reduzir a multa de pouco mais de R$ 4.941.000 para R$ 2.470.663.20, que representa 0,105% do valor do seu faturamento anual no período aí de referência. Esse é o voto vista em discussão. Aqui também eu acompanho, acato o entendimento do diretor-geral, no sentido de que a minha proposta de voto também era para pautar a discussão relacionada a esses dois itens. É a questão do desconto no caso de mitigação dos efeitos, né? Isso está sendo tratado de fato na audiência pública da 63, não é exatamente dessa forma, mas atende o objetivo e é lá que ocorre a discussão. E em relação ao peso dos antecedentes, me parece que não é necessariamente objeto da resolução, pode ser uma norma interna e a SFE, em reunião, já me indicou que está estudando o caso e que também não vê a ideia como sendo de todo ruim. Então, uma vez que a pauta do assunto já está sendo tratada e que há um benefício em manter a segurança jurídica de processos já instruídos, então aqui eu vou acatar o voto vista, visto que a parte principal, que era a redução da abrangência, foi também recepcionada pelo diretor-geral. Eu voto com o relator do voto vista. Está subentendido o voto, doutor Tiago. Está certo, tá em votação. Então tá, é voto com voto vista. Também acompanho o voto. Bem, então, aqui proclamo então que a diretoria aqui por unanimidade, então, decidiu por conhecer e dar provimento parcial ao recurso interposto pela Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica, CED, em face do AI 082/2014, SFE para reduzir a multa do valor de R$ 4.941.266,42 para R$ 2.470.633,20. Tem um item. Próximo item. Item 12, processo 48.500.1634.2002.00. Resultado da audiência pública número 73 de 2014, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para alteração da norma de organização número 15, que dispõe sobre o acesso à informação de natureza pública apresentada à ANEEL, em qualquer suporte, observados critérios de restrição das matérias de caráter sigiloso. Diretor-relator, doutor André Peptoni. Por meio da portaria número 83 de 2004, a ANEEL aprovou a norma de organização número 15, a fim de regulamentar a classificação, o tratamento e a gestão da informação de natureza pública, bem como os critérios de sigilo e integridade. Em deliberação adotada durante a 35ª reunião pública ordinária, que foi realizada em 18 de setembro de 2012, esse colegiado decidiu editar a revisão da norma 15, por meio da portaria 2365/2012, de mesma data, que foi publicada no Boletim Administrativo de 8 de outubro de 2012, objetivando adequar os assuntos de tratamento reservado. Com a publicação do Decreto 7.724, de 16 de abril de 2012, que regulamenta a Lei número 12.527, de 18 de novembro de 2011, que é a Lei de Acesso à Informação, detectou-se ser necessária nova revisão da norma 15. A Secretaria-Geral, então, promoveu outra rodada de consultas internas para adequar o texto da norma de organização aos dispositivos legais mais recentes. Para tanto, foi encaminhado o Memorando Circular número 2, de 8 de janeiro de 2013,
o qual solicitou às unidades organizacionais que informassem à Secretaria-Geral quais assuntos que se enquadrariam nas disposições dessa lei e desse decreto. E com o objetivo de adequar a norma de organização 15 às novas disposições constantes da Lei de Acesso à Informação e do Decreto 7.724, a Secretaria-Geral, então, realizou consultas internas mediante memorando circular. E em abril de 2013, por meio do Memorando Circular 7 de 2013, a Secretaria-Geral solicitou às diversas unidades organizacionais com grupos de segurança sob sua responsabilidade reavaliar a necessidade de manutenção no sistema eletrônico de documentos na ANEEL. Mediante a nota técnica número 32 de 2013, a Secretaria-Geral apresentou, então, fruto de análise consolidada do material apresentado pelas unidades organizacionais, proposta de alteração da norma 15. E na mesma data, mediante sorteio, o processo foi distribuído a essa relatoria. Como a gente vê, é um processo de julho de 2013, tá? Num longo período aqui em instrução. E em 16 de dezembro de 2014, a matéria foi deliberada na 47ª Reunião Pública Ordinária pela diretoria, resultando então na instalação da Audiência Pública 73. E em 18 de dezembro de 2014 e 26 de janeiro de 2015, a minuta da norma ficou disponível no sítio eletrônico da ANEEL para análise e envio de contribuições. As contribuições recebidas na audiência pública 73 foram todas sintetizadas na nota técnica 29, por meio da qual a Secretaria-Geral fundamentou o aproveitamento ou não das sugestões analisadas. Em 26 de junho de 2015, foi então editada a Lei 13.140, que dispõe sobre a mediação entre particulares como meio de solução de controvérsia e sobre a autocomposição de conflitos na administração pública. Em 6 de outubro, por meio de memorando, o de número 407, a Superintendência de Mediação Administrativa e Ouvidoria Setorial, SMA, foi questionada se não haveriam outras informações sobre sua responsabilidade que devessem também receber tratamento como informações privadas, a exemplo daquelas relacionadas à solicitação de ouvidoria. E mediante o memorando 434, a SMA se posicionou quanto à classificação das solicitações de ouvidoria como informações privadas. O processo foi incluído e posteriormente retirado da pauta da 43ª Reunião Pública Ordinária, que foi realizada em 17 de novembro. Em 23 de novembro e 19 de janeiro de 16, entre esse período, foram realizadas interações internas por meio de meu gabinete com diversas superintendências, a SFF, a SRG, a Secretaria-Geral e também o gabinete do Diretor-Geral, com vistas a sanar dúvidas remanescentes sobre a restrição de acesso a algumas informações previstas no artigo 10 da norma de organização número 15, é o relatório. Procuradoria. Aqui trata-se de proposta de atualização da norma de organização número 15, que dispõe sobre o acesso à informação e os critérios de restrição das matérias de caráter sigiloso. Aqui a Procuradoria ressalta que se aplicam à administração pública os princípios da publicidade e transparência, de modo que o acesso público deve ser a regra e o sigilo a exceção. Assim, a publicidade somente pode ser restringida quando a defesa da intimidade ou interesse social exigir. No caso da proposta, o que parece, os assuntos passíveis de receber tratamento reservado estão previstos em outras normas, de modo que a restrição ao acesso está justificada. Por fim, a Procuradoria alerta que a restrição de assuntos de caráter sigiloso não se aplica ao próprio interessado, nem aos órgãos de controle, como o TCU e o Ministério Público, devendo a agência prestar a informação solicitada, ainda que classificada como restrita, informando ao requisitante que a informação prestada não possui caráter público. Bom, participaram da audiência pública 73 de 2014 cinco agentes, com um total de 15 propostas de alteração da norma de organização número 15, conforme apresentado a seguir. Então foi a Abragel, a Abrat, duas associações setoriais, e temos na sequência três distribuidoras, a Copel, a Eletropaulo, a S-Sul e a Light, Serviços de Eletricidade. As principais contribuições apresentadas, bem como
análise apresentada pela Secretaria-Geral podem ser sumarizadas no quadro 2, onde a gente coloca as principais contribuições e as justificativas. Ademais, as demais contribuições recebidas concernem a adequações textuais, que objetivam conferir mais clareza e uniformidade ao instrumento normativo, tendo sido incorporado ao texto da norma quando cabível. A análise completa das contribuições, ela se encontra na nota técnica 29/2015 da Secretaria-Geral, que fundamenta a audiência pública 73/2014. E conforme solicitado pela SMA, mediante o memorando 434, os assuntos solicitações de ouvidoria relacionado às solicitações constantes do sistema de gestão de ouvidoria ou de processos administrativos relacionados, foi adicionado à lista que pode sofrer restrição de acesso. Após a retirada de pauta do processo no final de 2015, os seguintes temas deixaram de receber restrição de acesso. Foi até o que fundamentou, né, a retirada de pauta, o questionamento em conversa com os diretores, porque a nossa prioridade é dar total acesso, total transparência às informações. Então, tinha algumas informações que, a princípio, até por considerações do diretor-geral, não merecia esse tratamento reservado, então foi feito de novo uma análise de consistências com as áreas e a gente evoluiu na linha de retirar alguns temas, como, por exemplo, atos de concentração encaminhados pelo CAD. Isso é da competência da SRM, deixa de ter acesso restrito. Informação sobre os investimentos das distribuidoras constantes dos respectivos planos de desenvolvimento da distribuição, que num primeiro momento tinha acesso restrito, deixa de ter. Da área da SFF, caíram três temas, que eram estudos relativos ao monitoramento econômico-financeiro, os relatórios de informações trimestrais, o RIT, e a reestruturação societária. E, por fim, da área de gestão tarifária, deixa de ter tratamento restrito, como inicialmente proposto, a questão do reajuste ou revisão tarifária apresentada por concessionário ou permissionário de distribuição até o resultado final homologado pela ANEEL. O assunto atualização do custo variável unitário permanece com restrição, isso foi bastante questionado, né, o porquê que deveria ser mantido no grupo de restrição de acesso, em alguns documentos constantes do processo, em especial os relacionados a custos de compra de combustível e contrato de suprimento de combustível que contém cláusulas de confidencialidade. Essa é a motivação da informação estar no grupo de informação restrita. Os assuntos fiscalização e apurações éticas e disciplinares se mantêm com restrição de acesso, tendo em vista a sua previsão na lei, na 12.527/2011 e do decreto 1171/94. Foram incluídos no artigo 10 da norma os assuntos processos de intervenção e processos instruídos em órgão de controle, cuja previsão já constava dos autos do processo, porém não haviam sido incluídos na minuta de norma que foi encaminhada pelas superintendências. Então, apesar de há um alinhamento na instrução para que fosse, a norma não colocaram e a gente, então, faz esse ajuste, que eu poderia classificar como mero erro material, né, na elaboração da norma. Então, isso aí, toda a fundamentação dos autos é para que conste. Assim, os assuntos passíveis de receber restrição restrita, após essa rodada, são os que estão relacionados no quadro 1. Vocês querem passar um a um? Acho que não precisa, não. O quadro, ele bem coloca. Eu chamaria a atenção aqui só para um ponto, e vejo que Sidney, da SFF, acaba de chegar e pode nos explicar, que depois das nossas conversas internas, ele remanece o questionamento, que seria um ponto da SFF que trata da redução de capital se a reserva for solicitada pelo agente. Ou seja, a gente está propondo a relatoria que a redução de capital, desde que solicitado pelo agente, tenha tratamento restrito. Mas depois a área pode fundamentar melhor por que a redução de capital ele merece esse tratamento. Ao se considerar, então, esses assuntos listados, a nova redação do artigo 10 da norma, então, passaria a ter o seguinte viés. E a gente replica aqui o que teria tratamento restrito. Além das alterações mencionadas, a Secretaria-Geral sugeriu também as seguintes, relacionadas à classificação de informações sigilosas. E também propõe a alteração no artigo 29, que passa a figurar com nova redação.
A SXGE destacou ainda que, para aqueles documentos eventualmente classificados como sigilosos, deve ser observado o disposto no artigo 31 do decreto 7.724 de 2012, que determina a elaboração para cada informação classificada de um termo de classificação de informação TCI. Assim, senhores diretores, fundado nesse exame, nas considerações efetuadas no processo 48.500.001634/2002-00, voto pela aprovação de revisão da norma número 15, que dispõe sobre acesso de informação de natureza pública apresentada à ANEEL em qualquer suporte, observados os critérios de restrição das matérias sigilosas, na forma da minuta de portaria que se segue. E fica aqui, eu peço que a área, né, o Sidney, motive o porquê que o pleito de redução de capital de concessionários autorizados do setor, ele deve remanescer com informação de caráter restrito. É o voto. Então, em discussão, doutor Cidio, pode... A dúvida é porque realmente essa questão da redução de capital, ela merece esse enquadramento, dado o princípio, como disse o procurador, que o princípio é da transparência, da publicidade. O que que justifica a redução de capital ser tratado como informação reservada? É porque na área verificou que essa redução de capital é uma informação assim, sensível pela situação econômica e financeira da empresa, que deveria ser tratado como essa informação sigilosa, né? Então, apenas foi a análise técnica lá da SFF que entendeu dessa forma. Não tem nenhuma previsão legal em algum regulamento, não. Porque eu particularmente, permito discordar dessa posição, porque, veja bem, não é trivial uma redução de capital, mas uma redução de capital é uma alteração tão significativa como um aumento de capital. Isso é algo do dia a dia, da normalidade do processo societário. E, ao contrário, eu acho que o aumento de capital já tem uma transparência, uma necessidade de publicidade, independente da ANEEL, pelo aspecto societário, uma redução, por mais razão, deveria ter. Então, eu, de fato, não tenho essa compreensão da necessidade, a não ser que houvesse uma previsão que eu também desconheço. Eu acho que não existe, né? Então, eu não vejo essa motivação como suficiente para manter isso como reservado, não. Portanto, a minha sugestão, o diretor André, é da gente não incluir entre aquelas alternativas de sigilo a redução de capital. Eu tenho uma sugestão também, André, em relação à atualização do custo variável unitário. Na minuta lá do artigo 10, ele estaria no parágrafo 2º, que seriam informações relativas à atividade empresarial de pessoas físicas ou jurídicas de direito privado, cuja divulgação possa representar vantagem competitiva a outros agentes econômicos, e aí ele aparece logo no primeiro. Eu não sei se é o caso de colocar aqui até a aprovação, né, pela superintendência, que eu acho que isso aqui está até delegado, né, para a SRG, ou se ele entraria no parágrafo 3º, que são documentos preparatórios, também acho, os quais estarão disponíveis ao acesso público após a edição do ato decisório. Porque uma vez atualizado o CVU, ele tem que ser público. É bem isso, eu também concordo com o que durante a preparação, eu acho que a gente pode guardar o sigilo, porque pode negar, né, e isso gera efeito econômico. Então, pode ser precificado o aumento do CVU ou a redução. Mas, uma vez aprovado pela área, tem que ser público. Olha, aprovado pela diretoria, né? Não, eu acho que a gente até delegou essa autorização do CVU, viu? Tenho certeza, mais que delegado para a SRG. Veja, o que pondera, é o que eu coloquei, nosso princípio era ser tudo público, a não ser se houvesse alguma questão impeditiva. Em conversa com a SRG, o que eles colocam é o que está explicado no parágrafo 22, né, do voto, que sobre a questão da CVU, ele tem essa restrição de acesso, por quê? Porque alguns documentos, eles tem cláusulas de confidencialidade e cláusulas de sigilo no preço de compra do combustível. Não, mas André, ninguém está dizendo que é para tirar, não. Só está dizendo que a posição, em vez de ele estar no parágrafo 2º, está no parágrafo 3º. Não, mas a posição diz que torna público após a aprovação. Mas eu entendi, é que a questão não é o CVU, são os documentos que balizaram a decisão. Exato. São os documentos que balizaram a decisão. Exato. A gente precisa pensar, então, na redação.
né? Porque aí a atualização do curso variável unitário dá a sensação de que a gente está falando do CVU. Mas não, é perfeito. A restrição a CVU é composto por uma série de informações, né? Então são essas informações que levam ao cálculo do CVU. Merece, a única que merece é o contrato de preço de combustível. Com preço de combustível. Exato. É isso, Thiago. Então talvez ajustar a redação para refletir isso, né? Quer dizer, não, nos elementos, não o CVU, mas o que leva à composição do CVU. O CVU não pode ser. Porque o CVU é público, está até no DEC do ONS, não é uma informação sigilosa. Então, mais perfeito, ou menos na linha que está o inciso segundo, então, que fala em contratos de compartilhamento, então a gente fala dos contratos e documentos, né? Que serve de base. Eu recepciono as duas observações, então a gente tira essa questão da SFF, né, da redução de capital, e no que diz respeito ao CVU, eu ajusto. De fato, vocês compreenderam bem, não é o CVU, mas é um dos componentes que leva o seu cálculo, que é o custo combustível, quando houver a cláusula de confidencialidade. Eu faço esse ajuste. Então é exatamente a redação do inciso de baixo, é só você adequar ela, porque no inciso de baixo é contrato de compartilhamento de infraestrutura com cláusula de confidencialidade. Então são contratos de preço de combustível com e cláusulas de confidencialidade. Perfeito, é isso. É porque não é nem o CVU, né? Aí não. Você pode colocar necessários no processo. Ah, estimar o CVU. Ok. Então, feito pelo relator, então, recepcionou, eu entendi, então, as duas alterações, ou seja, não faz parte a questão da redução de capital e a questão do CVU é só com esse ajuste para ajustar o texto. Quando o contrato de combustível tiver essa condição, ela será preservada, a informação com caráter reservado. Ok? Então, em votação. Com o relator. Eu também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que ele decidiu pela aprovação da revisão da norma de organização número 15, que dispõe sobre o acesso a informação de natureza pública apresentada à ANEEL em qualquer suporte, observados os critérios de restrição das matérias sigilosas na forma da minuta da portaria anexa. Próximo item.